Ó da casa! Este é um apartamento familiar típico, com carpetes, com divisões diferentes, com obstáculos pelo caminho e é também o palco do nosso pequeno teste de hoje. Os robôs há muito que prometem revolucionar os nossos dia-a-dias e também até substituírem-nos nos nossos empregos. Não vamos testar robôs para nos substituir nos nossos empregos, mas para nos ajudarem no dia-a-dia. São 2 aspiradores robô, topo de gama, controláveis pelo smartphone à distância e que são, na verdade, caros, mas bastante inteligentes. Um é o Roventa Force Cyclonic e o outro é o iRobot Roomba E5. Comecem os testes. Para testarmos o serviço, colocámos alguns obstáculos e, claro, sujidade. Para ativar a Roomba, basta usar a app. Por lá podemos também programar as horas em que queremos que ele aspire sozinho. O Roomba E5 é mais rebaixado e redondo do que o enorme Roventa, por isso vai mais facilmente a alguns locais. Ambos têm um sensor de desnível, por isso não caem das escadas e aspiram quase tudo o que importa aspirar com muita facilidade. O Roventa também é ativado por app, tal como o Roomba, e também nos dá notificações para trocar o depósito ou quando o robô fica preso na mobília. O Roomba vai melhor aos cantos do que o Roventa, é muito rápido a trabalhar e consegue ser mais silencioso. O Roventa Smart Force Cyclonic custa 800 €, o Roomba E5 fica nos 499. Os nossos robôs aspirador aspiraram a casa, demoraram algum tempo, não foram perfeitos, não aspiraram, por exemplo, a revista Insider, não aspiraram, por exemplo, o Pato Donald que estava aqui espalhado pelo chão, nem tampouco o rato Mickey. E se colocássemos no chão, sardinhas também não iam aspirar. Mas aspiraram aquilo que é mais importante: lixo, sujidade, cabelos, colocámos açúcar no chão para testar e aspiraram tudo com alguma facilidade. Demorou algum tempo. Diria que o iRobot tem uma vantagem em relação ao Roventa, que é vai melhor aos cantos, aspira melhor os cantos. O Roventa tem uma vantagem em relação ao iRobot, é que tem um depósito maior, mas no cômputo geral foi um teste bem sucedido, ficámos satisfeitos com os nossos aspiradores robôs. De facto, são produtos muito avançados, bastante inteligentes, que fazem percursos pela casa muito interessantes, vão mapeando a casa, tentando perceber onde é que está o lixo. Gosto muito da funcionalidade do iRobot Roomba, o facto de estarmos no trabalho e podermos ativar do trabalho o aspirador robô que possa aspirar em casa. Feito isto, o nosso teste terminou e já sabem, podem nos acompanhar em insider.dn.pt. Até à próxima!